Como sabe o meu nome? Tô sempre de olho em novos talentos. Me chamo Varric e tenho um trabalho de verdade pra você. Trabalho e créditos de verdade, espero. Para os Huds, sim. Os Pikes estão se metendo no contrabando de criaturas do Jabba, roubando os compradores nos mundos do núcleo. Descubra pra quem estão vendendo e destrua o criadouro deles. Metade antes ou nada feito. Você vai receber quando terminar. Pode ser também. Estas coordenadas vão te levar até meu contato. Não deixe ela esperando. O contato do Varric tá na estepe. E acha de dar um passeio, Nyx? Vamos pilotar. O contato do Varric fica por aqui. Fica alerta para problemas, Nyx. O que foi, amigão? Oi, o Varric me mandou. Sou a Monda. Você é nova. Eu sou a Kay. Esse é o Nyx. Tudo bem, Kay e Nyx. O serviço é o seguinte. Entrar, pegar a lista de clientes e plantar a bomba no gerador. A explosão deve abrir as jaulas e arruinar toda a operação. Entendi. E a bomba?
Está bem ali. É a carga de Baradium temporizada de sempre. Ah, sim, claro. Baradium. Eu sempre uso dessas. Acho que tá na hora de plantar uma bomba. Qual é o lance com esses animais, afinal, Monda? Robumas. Eles pedem. Mas, com o tratamento correto, a pele fica igual a couro de Gandalf. O que vai acontecer com eles? Você vai libertar eles. Fica quietinho, Nyx. De atirar em alguma coisa. Hora da distração, Nyx. Tô te vendo, coisinha estranha. Sai fora! Eu devia ter atirado nisso. São bons como qualquer um. Mas não dá pra progredir se não for da família. Eu ouvi falar que tem uma arma nova no mercado ilegal.
algo a ver com desintegração. Viu alguma coisa? Teria ajudado em algumas confusões em que eu me meti. Ok. É bom, darei o meu bônus esse ano. Vamos de fininho, carinha. Que saco. Achou alguma coisa, garoto? A vida é curta pra não gastar créditos. Eu vi que aquela dupla de irmão e irmã traiu todo mundo na equipe deles. Dava pra saber que isso ia acontecer. Os criminosos. Que esse Griff. Oh. É bom, darei o meu bônus esse ano. Preciso beber. Vamos lá. E onde está a lista de clientes? Alguém por perto? A vida é curta pra não gastar crédito. A lista deve estar nesse holodisco. Os Hunts não merecem seu talento. O que é isso? É uma oferta. A Aurora Escarlate quer saber quem faz negócios com os Pikes. Me dá essa lista e as duas saem lucrando. E quanto ao Varric? É fácil mentir para os meliantes dos Hunts. É só não recuar. E se eu disser não? Agora que sabe para quem trabalho, não posso deixar você ir embora. Ok, Munda. Temos um acordo. E você tem um trabalho pra terminar. Cuida da bomba enquanto eu transfiro os dados. Trabalhar pra Aurora é bem lucrativo. Viu alguma coisa? Anda, Nix. Vamos dar um jeito naquele gerador. Espero receber logo.
deixar o conversor que flutua. Ah, beleza. Parece tudo certo, eu acho. Porque eu não mexi em nada. Esse temporizador tá indo bem rápido. Tem que ter outro caminho. Você viu alguma saída, Nix? Nix, o botão! Aperta! Cara de inocente, Nix. A gente tem que mentir pros Huds. Varric, trabalho feito. Eu sabia. Me encontra na cantina da Aruda, em Esperança de Junta. Você devia checar o fusível das suas bombas. Funcionou, não foi? Conseguiu a lista de compradores? Que lista? Eu só achei esterco de Robuma e pikes que fediam a esterco de Robuma. Acho que você está mentindo. Você mesmo pode olhar a estação. Mas acho melhor esperar até que apaguem as chamas. Gosto de você, Kay. Mas metade do serviço, metade dos créditos. Pão duro. Eu devia saber.